Nós interrompemos a transmissão do balanço do PAC. Agora nós vamos ao vivo a Teresina, no Piauí, onde a presidenta Dilma Rousseff vai anunciar investimentos em mobilidade urbana e vai entregar máquinas para recuperação de estradas rurais de municípios do Piauí. Vamos acompanhar agora a cerimônia. Essa é a cerimônia em Teresina, Piauí, em que a presidenta Dilma Rousseff vai anunciar investimentos em mobilidade urbana para a capital do Piauí. Nessa cerimônia, ela também vai entregar máquinas para 40 municípios. Neste momento, ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito municipal de Teresina, Firmino Filho. Excelentíssima senhora presidenta da República Brasileira, Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor Wilson Martins, governador do estado do Piauí, excelentíssimo senhor Renan Calheiros, presidente do Senado Federal, excelentíssimo senhor Pepe Vargas, ministro do Estado do Desenvolvimento Agrário, excelentíssimo senhor Aguinaldo Ribeiro, ministro de Estado das Cidades, excelentíssimo senhor Francisco Teixeira, ministro da Integração Nacional, excelentíssimo senhor deputado federal Temístico Sampaio, representando aqui a Assembleia Legislativa, excelentíssima senhora desembargadora Eulália Pinheiro, presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, excelentíssimo senhor Ciro Nogueira, senador da República, excelentíssimo senhor João Vicente Claudino, senador da República, excelentíssimo senhor Wellington Dias, senador da República, excelentíssima senhora deputada federal Iracema Portela, excelentíssimo senhor deputado federal Jesus Rodrigues, excelentíssimo senhor deputado federal Júlio César, excelentíssimo senhor deputado federal Marcelo Castro. Nós temos
excelentíssimo senhor deputado federal Marlos Sampaio, excelentíssimo senhor Nazareno Fonteles, deputado federal, excelentíssimo senhor Osmar Júnior, deputado federal, uma saudação a todos os secretários estaduais na pessoa do também deputado federal Átila Lira, excelentíssimo senhor vereador Rodrigo Martins, presidente da Câmara Municipal de Teresina, na pessoa do qual saúdo todos os vereadores aqui presentes. Excelentíssima senhora Valtânia Alvarenga, presidenta do Tribunal de Contas do Estado do Piauí. Excelentíssimo senhor Júlio Santos, nosso amigo secretário nacional de Transporte e Mobilidade Urbana. Excelentíssimo senhor Elmo Vaz, presidente da Codevasf. Excelentíssimo senhor Arinaldo Leal, prefeito de Vila Nova do Piauí e presidente da PPM, em nome do qual saúdo todos os prefeitos aqui presentes. Excelentíssimo senhor Antônio Zé Rocha, vice-presidente da Federação de Trabalhadores da Agricultura no Piauí. Minha senhora, meus senhores, gostaria de dar as boas-vindas à presidenta Dilma, boas-vindas à nossa cidade, ao nosso município, cidade que é também dela, cidade que pertence ao nosso querido Brasil. E nós estamos aqui reunidos em um momento importante porque tratamos de uma questão que é fundamental na vida, no cotidiano das pessoas, que é a mobilidade urbana. O prefeito Silvio Mendes entregou para a cidade de Teresina, em 2009, um plano diretor de transporte urbano. E esse plano visa melhorar a qualidade do transporte de massa, e esse plano busca mais eficiência na organização do transporte público da nossa cidade. Reformatar o transporte da capital para melhorar a vida das pessoas. Reformatar o transporte coletivo para que nós possamos planejar uma cidade efetivamente voltada para as pessoas. Infelizmente, esse plano diretor de transporte coletivo e transporte urbano somente agora começa a sair do papel. A cidade de Teresina foi contemplada com 170 milhões de reais no PAC Mobilidade Grande Cidade. Somente agora, as primeiras obras começam a aparecer, meu caro ministro Agnaldo Ribeiro. No ano passado, iniciamos a duplicação da Avenida Cutivelho, que é a primeira obra do PAC Mobilidade na cidade de Teresina. E nessa semana, nós estamos mandando para licitação a construção de uma ponte importante que vai ligar a Avenida Gil Martins à Avenida Principal do Disseu Arco Verde. Além de termos a extensão, a expansão da Avenida Cajuína. Mais do que isso, todos os projetos do PAC Mobilidade 1, o Grande Cidade, estão em andamento e deveremos ter as licitações todas até o final deste primeiro semestre. Agora, nesta segunda rodada, nós continuaremos a investir nesse plano de reformatar o transporte coletivo da nossa cidade, com a construção dos 8 terminais de integração, com a construção dos corredores de ônibus, não apenas os troncais, mas também aqueles que fazem as conexões dos vários terminais. Fomos contemplados agora com pouco mais de 170 milhões de reais em obras importantes, assim como também em projetos para que nós possamos completar esta fase do nosso plano diretor de transporte urbano. Portanto, nós temos que agradecer essa parceria do governo federal, a presidenta Dilma, o ministro Agnaldo, que tem sempre sido extremamente receptivo às demandas da cidade de Teresina, e um agradecimento todo especial ao senador Ciro Nogueira, que em todos os momentos esteve ao lado das reivindicações de Teresina no Ministério da Cidade. Gostaria também de dizer do nosso profundo respeito ao comportamento e às atitudes do governo federal.
sou de um partido que é de oposição, mas mesmo assim, em nenhum momento, fui discriminado por conta de cor partidária. E gostaria de registrar isso. Porque é esse tipo de postura republicana que nossa democracia precisa para que nós possamos avançar. O cidadão que tem direitos, que está na fila do SUS, que está à busca de uma vaga para o seu filho, que está na espera do ônibus chegar, não quer saber qual a cor partidária do prefeito, nem do governador, nem do presidente da República. Quer que os serviços venham a ser melhorados. E é este o nosso compromisso e esse tem sido o comportamento do governo federal. Agora, presidente, da mesma forma que nós estamos aqui a elogiar o espírito republicano do governo federal, nós temos que fazer como todo prefeito. Todo prefeito é pidão, todo prefeito leva a reivindicação, é o nosso trabalho e a nossa cidade precisa muito mais. Eu gostaria de fazer aqui, mais do que uma reivindicação, fazer quase que um grande lamento sobre a situação do financiamento da saúde pública na nossa cidade. O senador Wellington Dias tem nos acompanhado pelos corredores do Ministério da Saúde, o senador Ciro Nogueira também tem nos acompanhado nos corredores do Ministério da Saúde. Teresina é a capital que mais sofre com a questão do subfinanciamento da saúde. Daria somente um dado para representar esta situação. Nós gastamos em torno de 30% da receita corrente líquida somente com saúde. Só para se ter uma ideia dessa magnitude, as outras duas capitais que mais gastam estão na faixa aí de 23%, 24%. Quer dizer que se Teresina gastasse a menos com saúde, 5%, ainda seria a capital brasileira que percentualmente mais gasta com saúde. Somente o Hospital de Urgência de Teresina consome 10% da nossa receita corrente líquida. Mais do que isso, quando nós vamos analisar o gasto per capita de saúde das capitais, Teresina é a quarta colocada, só perdendo de cidades pobres, como Belo Horizonte, Porto Alegre e Campo Grande. Queremos, portanto, um tratamento diferenciado, porque o nosso problema é diferenciado. E as soluções são claras, são óbvias. Basicamente, a necessidade de nós melhorarmos o financiamento do teto de média e alta complexidade da cidade. Necessidade de nós termos o melhor funcionamento do Hospital Universitário de Teresina, que há um ano e dois meses está inaugurado, mas não está em plena ocupação, com quase 80% da sua capacidade ociosa. E não menos importante, é necessário que nós possamos ter o papel do governo federal na histórica e crônica confusão do financiamento entre Piauí e Maranhão, porque Teresina, além de ser capital do Piauí, e o deputado Assis Carvalho, que foi secretário de Saúde, sabe, além de ser capital do Piauí em termos de saúde, também atende a banda oriental do Maranhão. Esses são os nossos pedidos, a nossa reivindicação. Por último, gostaria de saudar a todos aqui. Este é um dia importante, não apenas porque o município de Teresina vai investir com apoio do governo federal em mobilidade urbana, mas também porque o governo do estado vai receber recursos do AGU, recursos de financiamento, para que nós possamos ter um novo metrô de Teresina. E aí o governador Wilson Martins vai falar com mais maestria desse assunto. Duplicação das linhas férreas, novos carros, novos dormentes, novas paradas, pontos de embarque, melhorando a qualidade. E isso aí tem que ser, obviamente, integrado dentro do nosso plano diretor. Portanto, um dia de alegria, seja bem-vinda a presidenta Dilma, toda a sua comitiva, a cidade de Teresina se alegra com a sua visita e esperamos as senhoras em outras oportunidades para que esse diálogo possa continuar de forma franca, sincera e verdadeira por muito tempo. Muito obrigado, presidente.
Senhoras e senhores, em seguida ouviremos o senhor ministro de Estado do Desenvolvimento Agrário, Pepe Vargas. Senhoras e senhores aqui presentes, nosso muito bom dia. Permitam-me cumprimentar a todos e a todas, cumprimentando a nossa presidenta Dilma Rousseff, o governador Wilson Martins, o senador Renan Calheiros, presidente do Senado, os meus colegas ministros, o ministro Agnaldo Ribeiro, ministro das Cidades, ministro da Integração Nacional Francisco Teixeira. Queria saudar todos os deputados estaduais, saudando o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Temístocles Sampaio Filho. Cumprimento também a presidenta do Tribunal de Justiça do Piauí, desembargadora Eulália Pinheiro. Saúdo os nossos senadores aqui do Estado do Piauí, senador Ciro Nogueira, senador João Vicente Claudino, senador Wellington Dias. Saúdo os nossos deputados federais, meus colegas deputados federais aqui presentes, Assis Carvalho, Iracema Portela, Osmar Júnior, Jesus Rodrigues, Júlio César, Marcelo Castro, Marlos Sampaio e Nazareno Fonteles. Saúdo o prefeito de Teresina, prefeito Firmino Filho. Saúdo todos os prefeitos e prefeitas que vão ser aqui beneficiados com o PAC Equipamentos. Saudando o presidente da Associação Piauiense de Municípios e prefeito de Vila Nova do Piauí, prefeito Arinaldo Leal. Saúdo todos os vereadores e vereadoras, saudando o presidente da Câmara Municipal de Teresina, vereador Rodrigo Martins. Saúdo, enfim, todos os representantes de entidades e movimentos sociais do campo, de entidades representativas de classe, seja do campo, seja da cidade, aqui presentes. As demais autoridades já nominadas pelo protocolo. Hoje, nós vamos aqui dar sequência à entrega de máquinas do programa PAC Equipamentos. Esse programa idealizado pela nossa presidenta Dilma, está doando para todas as prefeituras do Brasil, municípios até 50 mil habitantes, uma retroescavadeira, uma moto niveladora, uma patrol, como o pessoal diz popularmente, e um caminhão caçamba. Nos municípios da região do semiárido e municípios da região da Sudene em situação de emergência por conta da seca que vivenciamos, além desses três equipamentos, o município ainda recebe uma pá carregadeira e um caminhão-pipa. Então, nesses municípios são cinco equipamentos. Para os municípios que recebem três equipamentos, o governo federal, a valores de mercado, está fazendo investimento na ordem de R$ 1 milhão por cada município. Nos municípios que recebem cinco equipamentos, o investimento é um investimento de aproximadamente R$ 1,5 milhão com os cinco equipamentos. Tive a honra de ter sido prefeito da minha cidade, município de Caxias do Sul, por 8 anos. E posso testemunhar aqui para os prefeitos e prefeitas que nunca antes na história do nosso país nós tivemos um programa desta magnitude, onde o governo federal, em parceria com os municípios, faz a doação definitiva desses equipamentos para os municípios. Esses equipamentos, nós prevemos que com esses equipamentos, os prefeitos e prefeitas tenham melhores condições de cuidar das estradas vicinais, aquelas estradas não pavimentadas do nosso interior, que são de responsabilidade dos municípios, mas o governo federal, em parceria, auxilia doando os equipamentos definitivamente. As máquinas que nós entregamos já saem da fábrica com a nota fiscal em nome, com o CNPJ da prefeitura, é uma doação definitiva. Mesmo que eventualmente o município se encontre inscrito no CALC, mesmo assim nós entregamos o equipamento. E como disse o prefeito Firmino Filho, nós, por orientação da nossa presidenta, não olhamos cor partidária, porque o prefeito tem toda a razão. Depois da eleição, o povo não quer saber
se o prefeito é do partido A, se o governador é do partido B, se a presidenta é do partido C. Nós temos que governar em prol da nossa comunidade. Então, é um programa de caráter republicano e todas as prefeituras, até 50 mil habitantes, estão recebendo esses equipamentos. Eu queria chamar a atenção de algumas questões relativas à entrega de hoje. Em primeiro lugar, nós vamos entregar 5 motoniveladoras, hoje aqui, para 5 municípios. Com estas 5 motoniveladoras, prezado governador Wilson Martins, todos os municípios do estado do Piauí que são responsáveis por esse, que podem ser beneficiados por esse programa, todos eles estão recebendo. Obrigado. Então, com essa entrega, governador Wilson Martins, todos os municípios, dos 222 municípios do estado do Piauí beneficiados pelo programa, já receberam tanto a retroescavadeira como a motoniveladora. Estamos universalizando a motoniveladora. Além disso, com a entrega de hoje, nós também estamos entregando 35 pás carregadeiras. Nós vamos ainda entregar para todos os municípios o caminhão caçamba, o caminhão pipa e, como já receberam a motoniveladora e a retroescavadeira, já terão recebido todos os equipamentos. Qual é o prazo para todos receberem esses equipamentos? Até o mês de março, nós teremos condições de entregar os caminhões pipa e os caminhões caçamba para todos os municípios do semiárido e da região sudene. E até o mês de abril, a pá carregadeira também entregue a todos os municípios da região do semiárido e da região da Sudene em situação de emergência. Então, é um programa de abrangência muito importante. A gente espera que os prefeitos e prefeitas possam cuidar bem das estradas. Eu peço, prezados prefeitos e prefeitas, que tomem atenção em algumas questões. Em primeiro lugar, nós, no contrato, pagamos a formação e a capacitação dos operadores das máquinas. O contrato já prevê isso. Portanto, façam com que quem utilize a máquina seja o operador que é capacitado pelo programa. As empresas têm que capacitar quando entregam o equipamento. Em segundo lugar, cuidem das datas das revisões periódicas previstas, porque as máquinas também saem com a garantia no contrato, mas vocês precisam cuidar das datas das revisões obrigatórias para não perder o prazo de garantia. A garantia é de 2.500 horas máquina para pá carregadeira, moto niveladora e retroescavadeira e de 100 mil quilômetros ou um ano para os caminhões, o que acontecer primeiro. Então, cuidem das revisões periódicas para não perderem a garantia, já que estas revisões também estão previstas no contrato. Com este programa, nós estamos dotando os municípios de capacidade de cuidar das estradas vicinais e fazer também obras hídricas na região do semiárido para melhor conforto da nossa população. E com isso, nós completamos um conjunto de políticas públicas que ajudam a população do meio rural brasileiro. Nós temos crédito para a agricultura familiar, tivemos inclusive crédito emergencial aqui devido à seca, nós temos programas como o Garantia Safra, que atende milhares de agricultores num momento de dificuldade, nós temos o Bolsa Estiagem, nós temos crédito para o pequeno, para o grande, para o médio produtor, nós temos seguro, nós temos, portanto, um conjunto de políticas públicas e agora também esse programa para as prefeituras cuidarem melhor das estradas, terem melhores condições de cuidar das estradas. Por onde passa a produção da agricultura e da pecuária, mas também passam outras necessidades, como os ônibus escolares, as ambulâncias, todas as necessidades que uma comunidade tem, passam por essas estradas, os senhores sabem disso muito bem. Então, prezados prefeitas e prefeitos, muito sucesso no uso das máquinas, a gente espera que com isso vocês possam ter melhores condições de prestar serviços à população dos municípios de vocês. Nessa grande parceria que o governo federal faz com os municípios, o PAC prevê grandes obras de rodovias, ferrovias, estradas, mobilidade urbana, mas também pensou nos pequenos municípios de até 50 mil habitantes através desse grande programa. Parabéns, prefeitos e prefeitas.
Senhoras e senhores, procederemos agora à entrega de 40 máquinas aos municípios piauienses contemplados na segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento PAC 2, que beneficiarão cerca de 45 mil agricultores familiares, o que representa investimento aproximado de 250 milhões de reais. Convidamos a Presidenta da República, o Governador do Estado do Piauí, o Presidente do Senado Federal e o Ministro do Desenvolvimento Agrário a entregarem as chaves das 35 pás carregadeiras e 5 motoniveladoras às prefeitas e aos prefeitos das seguintes cidades: Colônia do Piauí, Celino Mauro Carneiro Tapeti; Corrente, José Francisco de Souza Paranaguá, assessor do prefeito; Cristalândia do Piauí, Neemias da Cunha Lemos; Curimatá, Reidan Kleber Maia de Oliveira; Disseu Arcoverde, Carlos Gomes de Oliveira, o Carlão do Feijão; Fartura do Piauí, Permínio Pereira de Santana, Dadu; Floriano, Gilberto Carvalho Guerra Júnior; Fronteiras, Eudes Agripino Ribeiro; Ilha Grande, Herbert de Moraes e Silva; Ipiranga do Piauí, José Santos Rego, o Zé Maria; município de Isaías Coelho, Wilson Rodrigues Moreira; Itaueira, Quirino de Alencar Avelino; Jacobina do Piauí, Jucirene Oliveira de Almeida Souza, a mocinha; Jatobá do Piauí, Dalberto Rocha de Andrade; Joaquim Pires, Regina Maria Ramos da Silva; Lagoa do Sítio, José de Arimateia Rabelo, Zé Simão; Landry Salles, Aurélio Saraiva de Sá; Massapê do Piauí, Francisco Epifânio Carvalho Reis, o Chico Carvalho; Milton Brandão, Francisco Evangelista Rezende, assessor da prefeita; Monsenhor Hipólito Francisco Anísio de Souza, Timá; Novo Oriente do Piauí, Marcos Vinícius Cunha Dias; Padre Marcos, Lucinete Macedo Araújo, professor Lucinete; Palmeirais, Reginaldo Soares Veloso Júnior; Paquetá, Cristiano Gonçalves Portela; Patos do Piauí, Agenilson Teixeira Dias;
paulistana Gilberto José de Melo, Didil. Piracuruca, Walter César Brito, vice-prefeito. Porto Alegre do Piauí, Manuel Tunda da Silva. Queimada Nova, Celso Nunes Amorim. Santana do Piauí, Ricardo José Gonçalves. São Brás do Piauí, Perivaldo Campos Braga, Lapinha. São Francisco de Assis do Piauí, Genivaldo Santos Irineu. São Francisco do Piauí, Francisco de Assis de Oliveira Costa, Doutor Francisco. São João da Cana Brava, Elson Silva de Souza. São João do Piauí, Gil Carlos Modesto Alves. São Lourenço do Piauí, Piraci Damasceno Ribeiro, Upira. Sigefredo Pacheco, Oscar Barbosa da Silva, Oscar Bandeira. Simplício Mendes, Eli de Araújo Moura Fé. Sussuapara, Edvardo Antônio da Rocha. E do município de Uruçuí, Débora Renata Coelho de Araújo. Foram os municípios contemplados com as chaves das 35 pás carregadeiras e 5 motoniveladoras. Entrega 5 motoniveladoras e 35 pás carregadeiras para 40 municípios do Piauí. Para a compra desses equipamentos foram investidos cerca de 14 milhões de reais. A medida vai beneficiar aproximadamente 45 mil agricultores familiares do Piauí. Essas máquinas vão ser utilizadas principalmente na recuperação e na manutenção de estradas vicinais, que são aquelas que ligam as áreas rurais às cidades. Os 40 municípios citados foram contemplados na segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento, PAC 2, beneficiando cerca de 45 mil agricultores familiares piauienses, representando um investimento aproximado de 250 milhões de reais pelo governo federal. E além de entregar esses equipamentos aos municípios do Piauí, a presidenta Dilma Rousseff também vai anunciar uma série de obras no estado. São aproximadamente 700 milhões de reais em investimentos do governo federal para o Piauí por meio do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC Mobilidade Urbana. E dentre esses investimentos está a liberação de recursos para a ampliação do metrô de Teresina, com valor de aproximadamente 200 milhões de reais. E também a liberação de recursos para a construção de 29 mil cisternas no Piauí.
além da continuidade das obras da BR-235. Fazem a entrega das chaves dos municípios contemplados com a entrega de máquinas. Programa de Aceleração do Crescimento, PAC 2, beneficia 40 municípios piauienses em sua segunda fase. O benefício contempla cerca de 45 mil agricultores familiares piauienses. Nesta ação do governo federal no estado do Piauí, são investidos aproximadamente 250 milhões de reais. A aquisição de máquinas e equipamentos que, nesta ocasião, são entregues pela excelentíssima Presidenta da República, Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor governador Wilson Martins, presidente do Senado, ministro Pepe Vargas, ministro do Desenvolvimento Agrário, senador Renan Calheiros, fazem a entrega das chaves dos equipamentos que são disponibilizados nesta data a 40 municípios piauienses contemplados na segunda fase do PAC 2, Programa de Aceleração do Crescimento. Programa no qual são investidos aproximadamente 250 milhões de reais pelo governo federal. O programa PAC Equipamentos atende 5.061 municípios brasileiros que têm até 50 mil habitantes. Todas essas cidades receberam do governo federal pelo menos um equipamento para a conservação de estradas vicinais. A ideia é entregar todas as 18 mil máquinas que custaram cerca de 5 bilhões de reais até o fim deste semestre. Cerca de 25 milhões de pessoas que vivem nas áreas rurais em todo o país são beneficiadas pela iniciativa que faz parte, então, do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC Equipamentos. A prefeita Débora Renata, do município de Uruçuí, encerrando aqui a entrega das chaves pela presidenta Dilma Rousseff, governador Wilson Martins, senador Renan Calheiros, ministro Pepe Vargas. Senhoras e senhores, neste momento, ouviremos as palavras do prefeito de São Francisco do Piauí, Francisco de Assis de Oliveira Costa, doutor Francisco, que falará em nome dos municípios contemplados. Minhas saudações, meu bom dia. Quero aqui cumprimentar a presidenta da República, Dilma Rousseff, cumprimentar o governador do estado, Wilson Martins, presidente do Senado Federal, Renan Calheiros, cumprimentar o ministro de Desenvolvimento Agrário, Pepe Vargas, me permita, os outros representantes do governo federal, estender um abraço, cumprimentar os senadores da República do Estado do Piauí, aqui o senador Wellington Dias, senador Ciro Nogueira, senador João Vicente Claudino, em nome desse, estender meu abraço aos demais parlamentares aqui presentes. E em nome do prefeito Arinaldo, cumprimentar os prefeitos e a sociedade de um modo geral presente nessa solenidade. Dizer com alegria, presidenta Dilma, que esses investimentos que têm sido feitos pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário têm focado muito a agricultura familiar. Nós percebemos que desde 2003 existe um plano safra voltado com atenção maior para o agricultor familiar, que é a grande realidade do estado do Piauí. Querer dizer que ações como esses equipamentos que estão chegando, que ajudam tanto a melhorar as estradas, melhorando o escoamento da produção, como outras ações, bem como se vindo para amenizar o sofrimento, melhorando as nossas reservas hídricas, como pequenos açudes. Dizer que a forma corajosa como o governo federal encarou a difícil seca que passamos nos últimos 2 anos, com o programa de renegociação de débitos do agricultor familiar, novos créditos que foram criados pelo PRONAF,
Importantes ações como o Seguro Garantia Safra e o Bolsa Estiagem, que conseguiu amenizar o sofrimento da maioria das famílias que foram castigadas pela seca e pouparam em muito o poder público municipal, porque a maioria dessas famílias não precisaram bater a porta da prefeitura para solicitar algumas reivindicações. Dizer, senhora presidenta, que programas importantes como o Luz para Todos, programas como Água para Todos, seja na modalidade pequenas barragens, seja na modalidade cisterna ou no sistema simplificado de abastecimento de água, atenção ao agricultor familiar com o PNHR, Programa de Habitação Rural, ações importantes que, quando você vincula, você ter energia elétrica na zona rural, você ter água, você ter condições de estrada, nós estamos criando as condições mínimas que se precisa para se ter desenvolvimento social no meio rural. Então, nosso agradecimento por todas essas políticas que foram aqui defendidas. Mas, ao mesmo tempo, como disse o prefeito Firmino, todo prefeito tem que fazer o seu pedido, que o prefeito tem que lutar pelas causas do nosso povo. Dizer que existem umas políticas grandes que têm que ser abraçadas pelo governo federal. Queria aqui fazer destaque a duas. Uma delas é a necessidade de podermos encararmos o que é a rotina do nosso semiárido aqui piauiense, que é a estiagem. Então, como a estiagem é uma rotina, nós precisamos de umas ações definitivas. Daí, quero sensibilizar a Presidenta da República e aqui o Ministro da Integração Nacional da importância que tem de se viabilizar a construção do Eixo Oeste, lá da integração das bacias, para que a gente possa trazer água lá do Rio São Francisco, aqui para socorrer esse semiárido piauiense. Da mesma forma, como dizer que para ter água, ter energia, ter habitação, ter condições de estradas para chegar a desenvolvimento, nós precisamos associar isso também conhecimento técnico e científico. Daí eu quero fazer um pleito aqui em nome do território do Vale do Canindé, que a presidenta Dilma abrace uma realidade que nós temos de fazer uma expansão do campus da Universidade Federal do Piauí, para que tenhamos um campus na cidade de Oeiras, para que assim a gente possa fazer essa integração. Luta grande, abraçada pelo deputado federal Assis Carvalho, que tem lutado por esse caminho. Então, são essas palavras, presidenta, e gostaria muito que continue seu trabalho, ajudando, sim, a melhorar a vida, principalmente das famílias mais necessitadas do nosso Brasil. Muito obrigado e tenha um bom dia. Ouviremos a seguir o presidente da Associação Piauiense de Municípios, a PPM, prefeito Arinaldo Leal. Bom dia a todos. Excelentíssima senhora presidenta Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor governador do Estado, Wilson Martins, excelentíssimo senhor Renan Calheiros, presidente do Congresso Nacional, senhores ministros, senhores prefeitos, senhores senadores da República, senador Wellington Dias, senador João Vicente, senador Ciro Nogueira, prezado deputado Marcelo Castro, em nome do qual eu saúdo todos os parlamentares aqui presentes, prefeito Firmino Filho, o dono da casa, né, em nome do qual eu saúdo as demais autoridades presentes. Senhora presidenta, é com muito prazer que os municípios piauienses lhe recebem mais uma vez em nosso estado, pois seu governo é, com certeza, um grande parceiro dos municípios. Portanto, queríamos agradecer estas parcerias, tais como esta doação de equipamentos aos nossos municípios, equipamentos estes que jamais os pequenos municípios teriam condições de adquirir com recursos próprios. São vários segmentos da administração pública municipal que está melhorando através de ações como construção de unidades escolares, unidades básicas de saúde, quadras poliesportivas, programas Luz para Todos, Água para Todos, PNHR, Minha Casa Minha Vida. Esse programa Mais Médico,
que está melhorando sensivelmente as condições da atenção básica à saúde em nossos municípios, vários outros programas federais que atingem de forma positiva a maioria das pessoas que vivem em nossos municípios. Portanto, senhora presidente, está provado que esta é uma parceria que está dando certo. De um lado, o governo federal, do qual Vossa Excelência é a gestora maior. Do outro lado, os municípios dos quais nós, os prefeitos, que ora vos fala, somos os gestores. E desejamos muito manter essa parceria. Temos alguns pontos que gostaríamos de ressaltar. Os equipamentos, que já falamos da importância anteriormente, equipamentos caros e de grande serventia. Gostaríamos de solicitar de Vossa Excelência a construção de um galpão para podermos guardar de forma adequada essas máquinas, pois os municípios não dispõem de condições financeiras para construir tal obra. Hoje, por não dispor de local adequado, muitas máquinas estão expostas ao sol, à chuva, podendo provocar a diminuição de sua vida útil, ficando sujeitos também à ação de vândalos. Como também, senhora presidenta, para que esses equipamentos possam funcionar de forma adequada, com proteção técnica e atingindo o seu principal objetivo, que é melhorar as condições de vida do nosso povo, estamos solicitando a destinação de um custeio mensal exclusivo para ser gasto com esses equipamentos, para que possamos, de forma responsável, prorrogar ao máximo sua vida útil. Enfim, senhora presidenta, toda esta rede de programas que estão sendo implementados em nossos municípios através desta parceria termina incrementando despesas de custeio e os pequenos municípios que vivem basicamente do FPM não conseguem acompanhar estas despesas. Para tanto, esperamos de Vossa Excelência, que acreditamos ser sensível à causa municipalista, o incremento de mais 2% no FPM, ou pelo menos 1%, como está lutando aí o nosso deputado Júlio César, para que os municípios possam botar para funcionar e funcionar bem toda esta estrutura que nos está sendo posta. Precisamos que nos ajude para que os municípios possam continuar sendo protagonistas também do desenvolvimento da nossa nação. Muito obrigado. Eu queria entregar aqui à presidenta os ofícios com essas solicitações. Dando prosseguimento a esta cerimônia, ouviremos o excelentíssimo senhor ministro de Estado das Cidades, Aguinaldo Ribeiro. Eu coloquei de volta o Francis de Assis, se eu quiser aceitar. Excelentíssima senhora presidenta da República, Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor governador do Estado, Wilson Martins, excelentíssimo senhor presidente do Senado Federal, senador Renan Calheiros, colegas ministros, ministro Pepe Vargas, ministro do Desenvolvimento Agrário, ministro Francisco Teixeira, da Integração Nacional, cumprimentar o senador Ciro Nogueira, meu colega e presidente, meu presidente do meu partido, Partido Progressista, senador João Vicente Claudino, cumprimentar o presidente da Assembleia Legislativa do Piauí, Temístocles Sampaio Filho, cumprimentar a senhora Eulália Pinheiro, presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, cumprimentar o anfitrião, nosso prefeito Firmino Filho, que nos recebe aqui na cidade de Teresina, cumprimentar o senador Wellington Dias. Estava aqui no olhar, às vezes a gente esquece. Cumprimentar os meus colegas, deputados federais. De maneira muito especial, cumprimentar a minha deputada Iracema Portela, cumprimentar os deputados Assis Carvalho,
deputado Jesus Rodrigues, deputado Osmar Júnior, deputado Júlio César, deputado Marcelo Castro, deputado Marlos Sampaio, presidente da Câmara Municipal de Teresina, o vereador Rodrigo Martins, cumprimentar a senhora Valtânia Alvarenga, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Piauí, cumprimentar a Júlio Eduardo, secretário de Mobilidade do Ministério das Cidades, cumprimentar o deputado Atla Lira, deputado federal e secretário de Educação do Estado, o presidente da CODEVASP, da Companhia de Desenvolvimento dos Vales de São Francisco e do Parnaíba, o senhor Elmo Vaz, cumprimentar o Arinaldo Leal, presidente da Associação Piauiense de Municípios e prefeito de Vila Nova do Piauí, cumprimentar o prefeito Francisco de Assis de Oliveira Costa, prefeito de São Francisco do Piauí, cumprimentar aqui as nossas companheiras e companheiros de movimentos de moradia, companheiros, inclusive, no Conselho Nacional das Cidades. E eu queria cumprimentar a Neide Carvalho, coordenadora nacional da União Nacional por Moradia Popular, o Antônio Araújo, da Federação das Associações de Moradores do Piauí, a Clara de Aquino, da Federação de Associações de Moradores e Conselhos Comunitários do Piauí. Cumprimentar também o Antônio José da Rocha Oliveira, vice-presidente da FETAG aqui do Piauí, da Federação dos Trabalhadores na Agricultura. Minhas senhoras e meus senhores, ufa, né? Presidenta, aqui, como a senhora e todos nós percebemos, quando a gente vem sempre a Teresina, e a gente comenta, estou indo para Teresina, e as pessoas dizem, vai pegar um calor danado lá. Mas aqui o calor que a gente encontra é o calor do povo de Teresina, povo do Piauí. E é esse calor, o calor do nordestino, né, que vive a realidade do Nordeste, vive hoje uma realidade diferente. Uma realidade de um Nordeste que avança a passos largos. E avança, graças a Deus, por essas parcerias importantes que foram estabelecidas. E aqui, no caso do Piauí, eu gostaria de tratar, nesse momento, das parcerias de mobilidade urbana. A presidenta está vindo, não só para entregar as máquinas que acabou de entregar, mas também para trazer anúncios importantes em parceria com o Governo do Estado e com a Prefeitura Municipal de Teresina. Hoje, a presidenta está anunciando 611 milhões de reais para investimento em infraestrutura de transporte público de qualidade para Teresina. Nós temos aqui uma obra que é uma obra por demais importante, que é exatamente a obra que aqui nós chamamos de VLT, mas aqui é conhecido como metrô de Teresina, que é exatamente 13 quilômetros, ligando a estação Alberto Silva, no centro, até a estação terminal, no bairro de Itararé, uma obra de 432 milhões de reais, que, sem dúvida nenhuma, vai mudar a realidade do ponto de vista do transporte coletivo em Teresina. Essa obra, inclusive, que era uma obra, naquele tempo, defendida pelo então senador Alberto Silva, e que, depois, eu aqui quero dar o testemunho da defesa intransigente, não só da bancada federal, mas de forma muito especial, aqui dar o meu testemunho de todo o interesse do senador Ciro Nogueira, que sempre defendeu essa obra em todas as discussões com que tivemos, inclusive com o governador Wilson Martins. E também estamos hoje anunciando recursos para os projetos de ampliação do VLT, que liga o centro de Teresina até a cidade de Timon, totalizando, são mais 4 quilômetros, que, quando estiverem sendo realizadas essas obras, representarão mais 34 milhões de reais.
E aqui um pouco que o prefeito Firmino Filho já discorreu, que são as obras que nós já tínhamos naquela época, obras de investimento no PAC Grandes Cidades, que agora estão começando a acontecer, e os recursos que agora a presidenta também anuncia, que são mais 174 milhões de reais em parceria com a prefeitura para o corredor de ônibus, tem 10 quilômetros, formado pelas avenidas Duque de Caxias, Alves de Noronha, Jerumenha, atendendo os bairros de Mocambinho, Buenos Aires, Água Mineral e Santa Sofia. O viaduto na Avenida Barão de Gurgueia, no cruzamento com a BR-316, para melhorar, inclusive, o trânsito já selecionado na primeira etapa. Também o corredor de ônibus norte-leste, com quase 13 quilômetros, ligando os terminais de integração Rui Barbosa, Buenos Aires, Pissarreira, Santa Isabel, ligando também as universidades, a UFPI e a UESP, atendendo os bairros Nova Brasília, Alto Alegre, Buenos Aires, Mocambinho, Santa Sofia, Ininga, Planalto Ininga, Pissarreira e Santa Isabel. Além disso, o corredor leste, que são mais 7 quilômetros, usando os terminais, interligando os terminais de integração da Pissarreira, Santa Isabel, Livramento e Tararé, atendendo também os bairros de Pissarreira, Santa Isabel, Planalto Uruguai, Renascença, Liceu Arco Verde 1 e 2 e Tancredo Neves. E aquilo que o prefeito, inclusive, já falou aqui, a construção da segunda ponte da Avenida Poti, paralela à ponte existente na Alameda Mestre João Isidoro França, que receberá todo o escoamento da Avenida Poti, que será duplicada, atendendo os bairros de Santa Maria, Monte Verde, Jacinto Andrade, Poti Velho, Mafrense e Nova Brasília. Além da ponte aqui que foi falada, que é a ponte de Gil Martins, que é um viaduto, né, a construção do viaduto de Gil Martins, que nós estamos liberando os recursos para projetos e, na segunda etapa, será construída juntamente com os corredores Sudeste-Sul, Corredor Sul 3 e construção do viaduto da Avenida Miguel Rosa com a Avenida Joaquim Ribeiro. Essas obras, e é importante explicar porque é muita coisa, são obras que se complementam. Nós estamos falando em obras de trilho, obras férreas, que têm uma alta capacidade de transporte, que se integrarão com as obras de corredores de ônibus exclusivos, os chamados BRTs e BRS, para que o povo tenha mais qualidade de vida. Eu acho que isso aqui é fundamental destacar. Presidenta, seu governo tem atuado no Minha Casa Minha Vida, que talvez hoje seja um dos maiores programas em execução desse país, mas também tem se preocupado com saneamento e tem se preocupado com mobilidade urbana, numa visão de cuidar da cidade como um todo. Não era só como antigamente, simplesmente produzir moradia e deixar o povo largado lá distante, sem ter um transporte de qualidade na porta, sem ter creche, sem ter escola, sem ter hospital, sem ter exatamente as condições de conforto de qualidade. E eu aprendi uma coisa com a senhora, é que a senhora diz assim, olha, essa história de dizer que é para pobre tem que ser de qualquer jeito, não. É para pobre, tem que ser o melhor que a gente pode fazer. E isso tem sido uma marca do seu governo, a gente fazer o que há de melhor para os brasileiros que mais precisam em todo lugar desse país. É por isso que o Brasil hoje confia na senhora. É por isso que a senhora tem sido exemplo para todos nós, brasileiros. E é por isso que é um orgulho e uma honra fazer parte desse governo que está transformando esse Brasil e colocando cada brasileiro de pé, como nós vimos aqui, com mais orgulho de cantar o nosso hino nacional. Muito obrigado. Ouviremos agora o excelentíssimo senhor ministro de Estado interino da Integração Nacional, Francisco Teixeira. Gostaria de cumprimentar
Excelentíssima senhora presidenta da República, Dilma Rousseff, excelentíssimo senador Renan Calheiros, presidente do Senado Federal, excelentíssimo senhor governador Wilson Martins, governador do estado do Piauí, colegas ministros Pepe Vargas, do Desenvolvimento Agrário, e Aguinaldo Ribeiro, ministro das Cidades, deputado Temístico de Sampaio Filho, presidente da Assembleia Legislativa do Piauí, a desembargadora Eulália Pinheiro, presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, os senadores João Vicente Claudino, Wellington Dias e Ciro Nogueira. Quero cumprimentar também os deputados federais Marlos Sampaio, Marcelo Castro, Júlio César, Iracema Portela, Jesus Rodrigues, Assis Cavalho e Osmar Júnior, senhor prefeito de Teresina, Firmino Filho, meu colega presidente da Codevas, Elmo Vaz, deputado Átila Lira, secretário de Estado da Educação e Cultura do Piauí, Júlio Eduardo dos Santos, secretário nacional de Transporte e da Mobilidade Urbana, vereador Rodrigo Martins, presidente da Câmara Municipal de Teresina, conselheira Valtânia Alvarenga, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Piauí, Arinaldo Leal, presidente da Associação Piauiense de Municípios e prefeito de Vila Nova do Piauí, Francisco de Assis de Oliveira Costa, prefeito de São João, São Francisco do Piauí, Antônio José da Rocha Oliveira, vice-presidente da Federação dos Trabalhadores da Agricultura do Piauí, e Fabiano Gonçalves, diretor da Aqualimp, que vai iniciar as instalações de 29 mil cisternas aqui nos municípios do estado do Piauí. Eu queria, senhoras e senhores, falar que hoje nós ainda vivemos, na maior parte do território nordestino, uma das maiores secas da história que esse país já viveu. O estado do Piauí, em boa parte do território, já tivemos algumas chuvas, mas a porção semiárida do Piauí, ali na divisa do Ceará com a Bahia, onde o Piauí tem divisor com o Ceará, Pernambuco e Bahia, ainda os reservatórios não sofreram a recarga suficiente. Os restos dos estados nordestinos, com exceção do Maranhão, ainda vivem essa seca, que ela só passará quando nós tivermos uma recarga substancial nos nossos reservatórios. Embora o estado do Piauí tenha 80% do seu território assente em cima de uma bacia sedimentar, onde pode se encontrar água subterrânea com uma certa facilidade em relação aos outros estados nordestinos, ele sofreu também com essa seca, uma coisa peculiar. A seca atingiu quase todo o território piauiense, que é um estado que a gente chama de estado de transição entre o semiárido e a região da Amazônia. Foram aí, ainda hoje, 205 municípios em estado de emergência. Mas, se nós estamos vivendo a maior seca que o Nordeste já viu, nós estamos também no âmbito de um governo que mais investiu no Nordeste brasileiro na área de recursos hídricos. Eu tenho 30 anos de profissão, de exercício nessa área, e comecei minha vida profissional exatamente aqui em Teresina. Eu sou cearense e comecei a trabalhar nessa área de recursos hídricos em 1984, engenheiro recém-formado aqui no Piauí. E conheço bem a realidade do Nordeste e conheço a história dos governos que atuaram ao longo das diversas secas que nós já vivemos. Nenhum governo investiu tanto em infraestrutura hídrica como esse governo está investindo. Nós temos aqui, por exemplo, investimentos no estado do Piauí, na área de emergência. São 46 milhões de reais que já foram repassados para a Operação Carro-Pipa e para outras ações emergenciais. 8,2 milhões, por exemplo, para a recuperação de poços. Na parte de financiamento dos pequenos produtores rurais, 367 milhões em crédito emergencial do FNE, 231 milhões de reais
em renegociação de dívidas de pequenos e médios produtores. A presidenta, já tendo instrumentos do governo federal, criado lá atrás pelo presidente Lula, como o Bolsa Família, criou também o Bolsa Estiagem para melhorar as condições de enfrentamento da seca das famílias do interior do Nordeste. E o estado do Piauí foi contemplado já com 156 milhões de reais para 147 mil beneficiados. O Garantia Safra, um belo instrumento para os agricultores que têm perdas de safra, que é gerenciado pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário, através do nosso ministro Pepe Vargas, no estado do Piauí já aportou 155 milhões, atendendo aí 89 mil pessoas. E aqui nós estamos para dar ordem de serviço de um tipo de infraestrutura hídrica que, embora sendo simples, singela, é fundamental para o atendimento da população rural do semiárido nordestino. Vamos aqui dar uma ordem de serviço de mais de 150 milhões de reais para construir 29 mil cisternas em 55 municípios do Piauí. Além das cisternas, nós não podemos ter só cisternas, temos que ter toda uma infraestrutura para melhorar a convivência com a seca. O governo federal tem investido no Piauí, tem disponibilizado recursos aí, só no PAC 2, da ordem de 1,3 bilhão de reais. Se juntarmos com o PAC 1, são quase 2 bilhões de reais só para a infraestrutura hídrica de médio e grande porte. E aí eu citaria obras como a barragem Atalaia, que está em processo de conclusão pela Codevasf, no sul do estado, na bacia do Gurgueia, barragem Tinguis, na bacia do Piracuruca, projeto de irrigação do tabuleiro litorâneo, projeto de irrigação do platô de Guadalupe e outras obras que estão sendo realizadas. E como aqui o prefeito que falou antes abordou a questão do Eixo Sul, queria dizer aqui para o senhor governador do estado, senadores do estado do Piauí, que a Codevasf em breve estará lançando a licitação dos estudos de viabilidade anteprojeto do Eixo Sul. Esse estudo foi lançado anteriormente, tivemos alguns problemas de recursos, mas todo o termo de referência foi adequado e estamos em breve lançando esse estudo para poder possibilitar, viabilizar a integração da Bacia do São Francisco com a área mais seca do Piauí, que é o seu sudeste. Então, só quero voltar a dizer, esse é um governo, o governo da presidente Dilma, o governo que mais tem investido na convivência com a seca no semiárido nordestino. Se estamos vivendo uma grande seca, nunca foi investido tanto para atravessar uma seca. Muito obrigado, senhores. Senhoras e senhores, neste instante será assinada a ordem de serviço que autoriza a empresa Talca do Brasil Limitada a instalar 29.088 cisternas de consumo em municípios do estado do Piauí. Trata-se de investimento em mais de 150 milhões de reais, realizado com recursos do programa Água para Todos, Plano Brasil Sem Miséria. Ação que beneficiará mais de 145 mil pessoas no estado do Piauí. Para a assinatura da ordem de serviço, convidamos o presidente da Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Parnaíba, Elmo Vaz, e o excelentíssimo senhor ministro de Estado interino da Integração Nacional, Francisco Teixeira. Convidamos para assinar como testemunha, representando a empresa Aqualimp, Talca do Brasil Limitada, o senhor Fabiano Gonçalves. A palavra, Sua Excelência, o governador do estado do Piauí, Wilson Martins.
Muito bom dia. Muito bom dia a todos. Cumprimento com muita alegria a nossa querida presidenta da República, Dilma Rousseff, ao senador Renan Calheiros, presidente do Senado Federal, aos ministros Aguinaldo Ribeiro, Pepe Vargas e Francisco Teixeira, ao deputado estadual Temístocles Filho, presidente da Assembleia Legislativa do Piauí, desembargadora Eulália, ao conselheira Valtânia Alvarenga, ao prefeito Firmino Filho, aos senadores Wellington Dias, Ciro Nogueira, João Vicente Claudino, aos deputados federais, meu querido deputado federal Marcelo Castro, aos deputados federais Átila Lira, Osmar Júnior, Júlio César, Marlos Sampaio, Iracema Portela, Assis Carvalho, Jesus Rodrigues e Nazareno Fonteles, abraçar vereadoras e vereadores de Teresina, em nome do presidente da Câmara Municipal, vereador Rodrigo Martins, saudar o secretário nacional Júlio Eduardo, dos Transportes e Mobilidade Urbana, nosso amigo Elmo Vaz, presidente da Codevasse, aos prefeitos Arinaldo Leal, em nome de quem cumprimento tanto a ele e ao doutor Francisco, aos demais prefeitos municipais e prefeitas presentes esta solenidade. Eu queria, em primeiro lugar, caríssima presidenta Dilma Rousseff, agradecer a Vossa Excelência mais uma visita ao estado do Piauí. Em segundo lugar, agradecer pelos equipamentos importantes para a autonomia das nossas prefeituras e também pela inclusão do segundo trecho da BR-235, de Bom Jesus, Guaribas, Caracol e divisa com Piauí, Bahia, na cidade de Campo Alegre de Lourdes. E queria também agradecer pela mobilidade urbana de Teresina, aquilo que é de responsabilidade da Prefeitura de Teresina, do nosso querido prefeito Firmino Filho, e também a parte de responsabilidade do Estado do Piauí, a revitalização do nosso metrô. E aí, presidenta, nós vamos fazer, nesta parceria, com recursos da OGU e de operações de crédito do Estado do Piauí, do FGTS, mais ou menos meio a meio, algo que ficará para pelo menos 10 anos de boa resolutividade na mobilidade urbana da nossa capital. Estamos investindo aqui, presidenta, mais de meio bilhão de reais, numa parceria com o governo de Vossa Excelência, do Prodesenvolvimento, numa operação de crédito com o Banco do Brasil e também numa operação de crédito com o BNDES, através da linha Proinvest. São 4 pontes, uma já construída, 3 em construções, um rodoanel de 28 quilômetros e duplicação de 2 BRs que cortam Teresina, a 316 e a 432. O nosso metrô são 13,8 quilômetros. Ele vai ser modernizado na sua essência. Vai ser duplicado a linha. Vão ser substituídos dormentes de madeira por dormentes de concreto. Vão ser urbanizados toda a área do metrô e também comprado e adquirido 16 novos trens modernos que vão dar melhor qualidade de vida às pessoas que são transportadas pelo nosso metrô. E eu queria, senhora presidenta, já encaminhando para encerrar aqui a nossa fala, fazer alguns pedidos a Vossa Excelência. Primeiro, uma luta pela transposição do Rio São Francisco, desde Sobradinho, rompendo a Serra de Dois Irmãos, chegando no São Lourenço e de lá no Rio Piauí.
para a interligação das bacias do Rio Piauí e do Rio Canindé, que já está tramitando o projeto na nossa Companhia do Vale do São Francisco e do Rio Parnaíba. Um outro pedido especial, o Porto de Luiz Correia, agora sim, tem um projeto acabado, executivo, pronto, discutido no GEPAC, por várias vezes, em salas de situação, com a nossa grande ministra do Planejamento, Miriam Belchior. E está dependendo de Vossa Excelência poder autorizar o processo licitatório junto à Secretaria dos Portos. Queremos pedir, em nome do povo do Piauí, a construção de um porto que vai ter não só a reconstrução do mole que já existe, vai ter também a construção de 300 metros de cais, a área de porto e de retroporto, incluindo a drenagem, para o porto ficar com calado de 14 metros de profundidade, acima do que é e representa um dos maiores portos do Brasil, que é o Porto de Santos. Fundamental para o meu norte do Brasil, sobrecarregado que está o Porto de Suape, no Ceará, e também o Porto de Itaqui, no estado do Maranhão. Portanto, sem sombra de dúvida, uma das maiores obras estruturantes na logística de transporte para o Piauí e para o meu norte do Brasil. É um pedido que fazemos em nome do povo do Piauí. O outro, nós tivemos aqui e recebemos a senhora em janeiro de 2012. Começamos as obras que havíamos iniciado no processo de preparação, a duplicação das duas BRs que cruzam Teresina, a construção do Rodoanel, que vamos tirar 6 mil veículos de dentro da cidade. E aí, pedi à senhora, me ajude, nós estamos fazendo 18 quilômetros para chegar na entrada do Rodoanel, de um lado e do outro, faltam 9 quilômetros. Nós arredondamos o projeto, precisamos, estamos aplicando 120 milhões e precisamos de 50 milhões por parceria do Governo Federal, para concluir essa duplicação e chegar até a entrada dos dois, as duas entradas do Rodoanel. O outro pedido, Presidenta, nós tivemos com o doutor Bernardo Figueiredo, na EPL, encaminhamos a ele um projeto dentro do programa do Governo de Vossa Excelência, da expansão do sistema rodoviário, da rede ferroviária brasileira, para o futuro, um projeto que une a região do Mapitoba, da região do Piauí, do Maranhão, do Tocantins e da Bahia, dos Cerrados do Piauí. Uma interligação desde Barreira, na Bahia, passando por Eliseu Martins, onde é o final da nossa transnordestina, e chegando até aqui, a capital do estado do Piauí, para a inclusão desse projeto futuro, que é da expansão da rede ferroviária brasileira. O outro, Presidenta, estou terminando. Tem duas BRs importantes que precisam ser incluídas no PAC, que estamos trabalhando. A BR-222, uma luta aqui do nosso presidente da Assembleia, Temístocles Filho, e também a BR-407, do trecho de Piripiri até o município de Picos. E, por último, eu queria fazer um apelo à Vossa Excelência. Dentro da dificuldade dos estados, nós tabulamos com o Banco Mundial, todos os estados brasileiros, principalmente dos Nordeste do Brasil, uma operação com o Banco Mundial, em DPL e em SWAP. Fizemos a grande maioria dos estados e concluímos a primeira etapa. Estamos com a segunda etapa desse projeto, tramitando no Ministério da Fazenda, já aprovado na COFIEX. Pedimos a Vossa Excelência que possa nos ajudar, não só para este governo, mas para dar continuação ao próximo governo, em 2015, para não interromper um projeto importante de desenvolvimento do estado do Piauí. E, por último, Presidenta, eu tenho um pedido que é mais emocional. Nós temos, Presidenta, a Universidade do Piauí, está aqui o nosso reitor, ali sentado, junto com as demais autoridades. Nós fizemos um pedido da bancada, para fazer uma expansão de dois campi. Um campi em Esperantina
e um camp na minha terra natal, que é a querida cidade de Oeiras, a primeira capital. Então, reafirmo aqui esse novo pedido. E eu queria, para encerrar, presidente, dizer da alegria de ter tantas parcerias com o governo de Vossa Excelência, de poder trazer projetos importantes de inclusão para as pessoas, de poder ter parceria no enfrentamento à diversidade da seca. Não tem aí reparos, antecipação do governo de Vossa Excelência na mão estendida, na parceria com os estados do Nordeste brasileiro. E também na moradia, que já passamos de 40 mil moradias construídas no nosso estado. E, além do mais, na educação. Só uma referência rápida à educação. Nós conseguimos, com o governo de Vossa Excelência, expandir o Mais Educação nos moldes do Piauí, que eram jornada ampliada de 7 horas, meu caro deputado Átila, 3 vezes na semana, nós passamos para 7 horas, 5 vezes na semana. E o resultado já chegou. Também na expansão, mais do que dobramos o tempo integral. A senhora sabia que o PISA, que é o maior programa de avaliação do estudante do mundo, o Piauí saltou do 21º lugar para o 11º lugar. Um avanço significativo na transformação que estamos construindo no Piauí. É importante as cisternas. É uma obra pequena, mas é uma obra que dá, sobretudo, cidadania a quem não tem água de qualidade para beber. Muito obrigado pelas 29 mil cisternas. Mas eu queria lhe agradecer sobre a mobilidade urbana. Para a senhora ter ideia, nosso metrô são 13,8 quilômetros. Transporta, em média, 10 mil pessoas por dia para o centro de Teresina. É uma passagem que custa 80 centavos. E agora, meu caro senador Ciro Nogueira, muito obrigado a Vossa Excelência pela mão estendida, junto ao governo federal. Várias vezes nos levou ao nosso ministro Aguinaldo. Obrigado a Vossa Excelência pela sensibilidade, pelo senador que temos e orgulha ao povo do Piauí. E aí, presidenta, o que vai melhorar a vida das pessoas? Nós vamos melhorar porque hoje a gente gasta 32 minutos para ser transportado desde o Itararé até a Alberto Silva. Nós vamos passar a gastar metade deste tempo, presidenta, passar para 16 minutos, andando em trens modernos, confortáveis, seguros e pagando uma passagem de apenas 80 centavos, um terço do que se paga para a passagem de ônibus. Além disto, presidenta, nós estamos saindo de 10 mil pessoas que são transportadas a um custo muito barato. Um ônibus gasta 42 minutos para ir de ponta a ponta. Vamos fazer em 16 minutos e, além disso, essas pessoas passam para 50 mil pessoas que vão ser transportadas pelo nosso metrô. Isso significa qualidade de vida. Isso significa inclusão de pessoas. E é por isso que eu quero agradecer de coração a Vossa Excelência. Vossa Excelência esteve aqui em janeiro, nós lhe demos de presente um gibão. Hoje não tem gibão. Tinha preparado o almoço, também não tem almoço. Mas a senhora leva, e às vezes a vida nos reserva tantas adversidades. Mas a senhora leva e continua contando aqui com um admirador que lhe respeita, que lhe admira e que lhe aplaude. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, a excelentíssima senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff. Eu queria dar boa tarde para todos. Sei que o horário está apertado, mas eu quero dirigir a vocês uma palavra de carinho
e também de alegria por estar aqui nesse nosso Piauí e aqui em Teresina. Dirijo um cumprimento muito especial às prefeitas e aos prefeitos que receberam suas máquinas nessa cerimônia. Me permitam quebrar o protocolo e cumprimentá-los. Estou cumprimentando também o nosso governador do Piauí, um parceiro, que é o Wilson Martins. Cumprimento o presidente do Senado Federal, Renan Calheiros, e o prefeito de Teresina, Firmino Filho. Cumprimento todos os ministros que usaram da palavra aqui e que me acompanham hoje. Ministro do Desenvolvimento, Pepe Vargas, das cidades Aguinaldo Ribeiro, interino da Integração, Francisco Teixeira. Cumprimento o deputado Temístocles Sampaio Filho, presidente da Assembleia Legislativa. A desembargadora Eulália Pinheiro, presidente do Tribunal de Justiça. Os senadores aqui presentes, Ciro Nogueira, João Vicente Claudino e Wellington Dias. Ao nomear os senadores, eu quero agradecer o apoio que eles têm nos dado no Senado Federal. Também os deputados federais, Assis Carvalho, Iracema Portela, Jesus Rodrigues, Júlio César, Marcelo Castro, Marlos Sampaio, Osmar Júnior e também o deputado Átila Lira, atual secretário de Estado da Educação. Cumprimento o vereador Rodrigo Martins, presidente da Câmara Municipal. Cumprimento a presidente do Tribunal de Contas do Estado, Valtânia Alvarenga. Cumprimento também o presidente da Codevasf, Elmo Vaz. Cumprimento o presidente da Associação Piauiense de Municípios, prefeito de Vila Nova do Piauí, Arinaldo Leal. Cumprimento o doutor Francisco, prefeito de São Francisco do Piauí. O nosso prefeito Francisco de Assis de Oliveira Costa. Cumprimento o vice-presidente da Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Piauí, Antônio José da Rocha Oliveira. Cumprimento todos os trabalhadores, agricultores familiares, lideranças comunitárias e sindicais aqui presentes. Companheiros, senhoras e senhores, jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas, queridos amigos e amigas aqui presentes, eu quero dizer para você que eu estou aqui para lançar uma obra que eu considero muito importante, que é uma obra de mobilidade urbana. Nós temos ido em várias cidades do país e apontado para investimentos na área de mobilidade urbana, de transporte coletivo, que é essencial para um país que tem cidades médias e grandes. O Brasil, inclusive, tem uma tradição muito ruim nessa área. Muito ruim porque nas décadas de 80 e 90, dizia o seguinte: o Brasil não pode ficar investindo nem em metrô, nem em VLT, que é veículo leve sobre trilhos, e tem de se contentar só com ônibus, porque nós não somos um país que tem renda suficiente para colocar o dinheiro em metrô. E aí, o que é que aconteceu com o país? Nós temos grandes cidades onde vive um número imenso de brasileiros e de brasileiras espalhados pelo Brasil afora. E algumas imensas cidades, de mais de 9 milhões de habitantes, outras com 5, com 6. E o que que acontece? Acontece que as pessoas que vivem nas cidades, que hoje são a maioria da população brasileira, têm imensa dificuldade de transportar.
de se transportar. Perdem um tempo imenso no transporte. Por isso, é muito importante que uma cidade como Teresina e outras cidades que ainda não chegaram a uma situação de congestionamento como existe em outras cidades do país, façam investimento em transporte sob trilhos. Tanto pode ser metrô subterrâneo como metrô de superfície, que hoje chamam de veículo leve sob trilho. Por que transporte sob trilho? Porque não só as pessoas vão ganhar tempo para si, para sua família, para seu lazer, para estudarem, para usarem seu tempo como melhor quiserem. Mas também o transporte sob trilho é mais barato. Como o governador mostrou, você concentra uma porção de gente num equipamento único e faz isso com velocidade e segurança. Por isso, eu vim aqui pessoalmente lançar o que vocês chamam de metrô, que é o metrô de superfície ou um VLT, veículo leve sob trilho. E eu vim porque isso é crucial para o desenvolvimento aqui de Teresina. Teresina é uma importante cidade dessa região. O Piauí, eu vivo dizendo, o Piauí é um estado que tem pela frente um imenso futuro e também um bom presente. O Brasil cresce de uma forma muito interessante. Tem um período que cresce o Sudeste e o Sul, outro período cresce o Centro-Oeste. Pois eu acho que a região que vai mais crescer no futuro, a partir de agora, futuro logo ali, é o Mapitoba, o Maranhão, Piauí, Tocantins e Bahia. Em especial, o Piauí. Seja por suas riquezas, seja pela região de Cerrado que ele possui, seja por suas riquezas minerais, seja pela determinação do seu povo, seja pelo fato que quando a gente, e eu compareço às Olimpíadas do Conhecimento, principalmente na área de matemática, eu vejo lá muitos premiados com o primeiro lugar, com a sua medalha de ouro, serem piauienses. Um povo que se esmera, um povo que se dedica a se educar, não tem como não ser um povo desenvolvido. Por isso, eu quero dizer que eu vim aqui lançar esse metrô de superfície ou veículo leve sob trilhos. E olha que veículo leve sob trilhos, vocês não achem que não é moderno, não. Talvez seja dos sistemas mais modernos do mundo, mais do que o metrô tradicional. Eu vim aqui porque os valores das obras de mobilidade urbana que nós fazemos em parceria, uma parceria muito bem sucedida e republicana com o governador e o prefeito, são muito importantes. Nós vamos colocar aqui 611 milhões. E aí quero contar uma outra coisa. No Brasil não dava para investir em metrô, não dava para investir em VLT. Sabe por quê? Porque os financiamentos eram em 5 anos, eram em 7 anos. Ninguém consegue fazer obras mais caras com um crédito muito curto. Por isso, aqui, esses 600 milhões são assim. 306 são dinheiros do nosso orçamento. Portanto, dinheiro a fundo perdido, a gente não cobra. E 304,8 são financiamento
em 30 anos, com uma carência muito expressiva de 5 anos, juros de 5,5%. Portanto, é um dinheiro adequado para financiar a obra de mobilidade, em especial metrô de superfície. Nós chegamos com esse anúncio a uma carteira aqui para investimento em mobilidade urbana de 846 milhões de reais. Eu posso dizer para vocês que nunca o governo federal colocou tanto dinheiro para mobilidade urbana, ou seja, transporte coletivo de massa aqui no Piauí. E eu me orgulho disso, por isso que eu estou dizendo. Me orgulho imensamente disso, porque essa é uma obra que vai beneficiar na veia as pessoas. Não é uma obra que seja para esse ou para aquele interesse. É uma obra que tem o mérito de garantir que todos os moradores de Teresina sejam contemplados. É aquela obra que enche a gente de alegria, porque vale para todo mundo. Eu quero dizer que, além dessa linha sudeste, do veículo leve sobre trilho, com 3,6 quilômetros, nós também vamos construir corredores de ônibus. São 30 quilômetros de corredores, 3 viadutos e a segunda ponte da Avenida Poti. Aí entra uma outra questão. Eu considero, e acho que foi muito interessante a exposição feita pelo governador, sobre duas coisas que acontecem quando você investe em trilho. Primeiro, você reduz o tempo de travessia. Segundo, você pode ter uma tarifa, uma passagem de ônibus mais em conta. Por quê? Porque o trilho tem esse poder de criar e de integrar um sistema de transporte. E aí, o que você pode ter? O que tem nas grandes cidades do mundo? Bilhete único. Bilhete único, um bilhete que você compra e vai usando todos os modais. Para isso, é preciso de ter um integrador. Eu quero dizer para vocês que eu fico muito feliz com essa parceria. Fico muito feliz com essa parceria, porque antes, sem o governo federal, é muito difícil construir obras com esse valor. É muito dinheiro que é necessário. Então, quando junto o dinheiro do governador, o dinheiro do prefeito e o dinheiro do governo federal, nós, de forma republicana, construímos as obras que o povo precisa. Sem olhar qual é o partido ou a política do coração do prefeito, do governador ou da presidenta. Nós honramos o voto que nós recebemos na urna. Eu vim aqui também por um outro motivo. Dentro daquilo que eu disse para vocês, que eu vejo uma grande linha de desenvolvimento aqui na região do Piauí, englobando também outros estados, mas me referindo aqui, sobretudo, eu venho aqui também muito feliz para incluir, para dizer para vocês que incluímos no PAC as obras de pavimentação do trecho da BR-235, que vai de Bom Jesus lá à divisa com a Bahia. E que nós vamos colocar de dinheiro nosso 210 milhões nessa BR. Eu acredito que, em breve, a BR-235, que corta o estado do Piauí, ela vai estar pavimentada. E essa BR, por que que eu acho que ela vai estar pavimentada? Porque o trecho entre Gilboés e a divisa com o Maranhão
que já estava no PAC, nós esperamos que fique pronto no final deste ano. Então, se você juntar aquele trecho com esse trecho, que tem uma qualidade, tem uma característica, veja, ele já está licenciado, esse novo trecho que eu estou me referindo, de Bom Jesus até a divisa, ele está licenciado. A empresa construtora já está selecionada. Então, ele pode começar imediatamente. Com isso, nós vamos ter um corredor que corta essa região do país. E outras BRs e outros trechos nós vamos avaliar. Eu recebi o pedido do governador e nós vamos avaliar. Por que que eu digo que nós vamos avaliar? Porque são trechos fundamentais se a gente considerar a importância que tem o Mapitoba, que tem o sul do Piauí. E posso dizer para o senhor, governador, nunca deixei o senhor na mão. Além disso, eu quero me referir aos prefeitos e às prefeitas. Tenho um carinho especial e olho com muito cuidado para as prefeituras que têm até 50 mil habitantes. Sei que são as prefeituras que mais precisam do governo federal, porque são as que têm maior dificuldades de recurso. Por isso, nós fizemos esse programa de máquinas. E aí me deram um dado agora, foi até o ministro Agnaldo, que me deu um dado, que eu achei importantíssimo dado. Um desses prefeitos, se eu não me engano, prefeito da onde, ô ministro? Ah, de Riacho dos Cavalos. Com essas máquinas, a máquina que ele recebeu, que se eu não me engano é uma retroescavadeira, ele já fez 30 barraginhas. É a coisa que mais me dá alegria, é saber que essas máquinas, para todas as prefeituras, até 50 mil do Brasil, elas recebem o quê? Elas recebem o kit de 3 máquinas, moto, retro e caminhão caçamba. Para as prefeituras do semiárido, nós temos mais 2, que é a pá carregadeira e o caminhão-pipa. Eu tenho certeza absoluta que não só para as estradas vicinais, mas para essas obras que são demandadas pelos moradores dos municípios, as outras que são demandadas pelo fato de que é necessário combater a seca quando ela aparece, eu tenho certeza que esse é um programa de muito sucesso. Eu tenho absoluta certeza que essa doação que os prefeitos recebem, porque a partir de agora a máquina não tem nada a ver com o governo federal, a máquina é da prefeitura. A prefeitura recebeu em doação. E aqui, dos 224 municípios, eu vi 222 vão ser beneficiados. Eu fiquei encantada com isso. Além disso, eu sei que desses municípios, 205 estão no semiárido. Então, 205 vão receber 5 máquinas. Eu considero também, quero destacar isso para vocês, uma obra fundamental. Ela é pequena, mas é aquela obra pequena que, somada com várias pequenas, dá uma bem grande. É a cisterna. Esse país é um país que precisa de ter cisterna. E aqui nessa região do semiárido, no Nordeste todo, no norte de Minas Gerais, enfim, na região da Sudene, nós estamos fazendo um grande esforço. Queremos chegar ao final de 2014
com 750 mil cisternas. Por que nós queremos isso? Porque todo mundo sabe que cisterna não é nada emergencial. Cisterna é uma garantia para o morador. E queremos dois tipos de cisterna: cisterna de consumo e cisterna de produção. Porque na cisterna de produção se planta uma hortinha, se cultiva alimentos e se permite ao agricultor uma certa autonomia significativa. Eu tenho muito orgulho do programa da seca. E eu sei que esse programa da seca, hoje até me perguntaram, mas vem cá, presidenta, o seguro garantia safra, não é assistencial? Como que o seguro garantia safra é assistencial, se ele faz parte do esforço do produtor, que paga 1,5%, e quando, obviamente, ele tem comprometido 50% da sua safra, ele tem de ser socorrido. Tem nada de assistencial em ser capaz de socorrer aqueles que estão sofrendo numa situação de emergência. Agora, além do garantia safra, da Bolsa Estiagem, eu quero falar é das obras estruturantes. É importante que vocês saibam que para cada um real investido na interligação da bacia do São Francisco, nós investimos três reais em outras obras estruturantes. No Ceará, Cinturão das Águas. Aqui, no Piauí, Barragem de Piaus 1 e Barragem de Bocaina Piau 2. A 1 pronta e a 2 agora tendo o processo inicial. Como também fizemos o canal do Sertão Alagoano, como fizemos o canal da Vertente Litorânea, Sertão Alagoano e Alagoas, Vertente Litorânea, lá na terra do ministro. E eu quero dizer para vocês o seguinte, eu tenho imenso compromisso com o desenvolvimento do Nordeste do nosso país. O Nordeste concentra uma das mais importantes e significativas populações do país, em cultura, em capacidade de trabalho, em capacidade de se transformar. E aqui, no coração do Nordeste, eu sei que tem um povo com uma grande garra, com uma capacidade imensa de resistir ao longo de anos e anos a fio, a essa então maldição que era a seca. A seca não é uma maldição, a seca é uma ocorrência, é algo que ocorre. Então vamos pensar aqui juntos, escuta cá, os países que são lá no norte, eles passam por invernos rigorosos, invernos que duram 5, 6, 7 meses todo ano, chova ou faça sol. Tem inverno forte, acaba toda a produção, né? A neve mata tudo que cresce e eles sobrevivem muito bem, obrigada, e fortes. Nós também podemos enfrentar a seca, sim. A seca não deve ser combatida. Nós temos de olhar a melhor forma de conviver com ela. E essa melhor forma é simples. Quando ela vier pesada, ações emergenciais para dar suporte para a população. Quando ela vier pesada, sistemas de barragens, adutoras, canais que garantam água e garantam segurança hídrica para a população. E também, uma coisa que eu tenho muito orgulho de ter feito, que não foi falado aqui, o plano safra do semiárido. Muitos podem achar estranho, ah, vamos fazer uma safra no semiárido? Ah, nós vamos sim. Acabou essa seca? Nós vamos recompor tudo. Nós vamos plantar forragem,
nós vamos plantar todos palma forrageira, por exemplo. Nós vamos tomar todas as medidas que vão garantir que nós possamos conviver com a seca, não só de cabeça erguida, mas garantindo para os nossos filhos e para os nossos netos uma estabilidade que nunca foi feita antes aqui na região do semiárido. Eu sei que o Piauí é diferenciado, tem cerrado. O Piauí tem cerrado, ou seja, a melhor terra para se plantar nesse país. A melhor terra para se plantar nesse país. Mas tem também semiárido. Nós vamos saber aproveitar de uma e conviver muito bem com a outra. Quero dizer que eu acredito nesse estado. Acho que vocês vão ter daqui para frente anos e anos de muito progresso, acho, de prosperidade. O Piauí é um estado rico. Foi visto durante muito tempo, na minha infância, o Piauí era sinônimo de um estado pobre. Veja vocês, eu cresci e virei presidente. E hoje tenho a felicidade de ter certeza que esse é um estado rico. Muito obrigada. E após a visita a Teresina, a presidenta Dilma Rousseff segue agora para Maceió, onde também vai anunciar recursos para mobilidade urbana e vai entregar ainda máquinas para recuperação de estradas vicinais. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.